O PT decidiu por apoiar o prefeito Edivaldo Holanda Júnior, do PDT, nas eleições para prefeito de São Luís. O anúncio foi feito durante o encontro do partido, que aconteceu neste domingo na Assembleia Legislativa. Quase 80% dos delegados foram a favor da coligação. Os dirigentes petistas lembraram que o partido participa da administração de São Luís. Já na última semana, né, as possibilidades que estavam sendo em discussão, aliança com o PDT para a reeleição do prefeito Edivaldo Holanda, né? E essa tendência criou assim, um corpo assim, bem, com uma certa musculatura. Se a gente hoje, nós estamos na administração do prefeito Edivaldo Holanda com o secretário Marlon Buton, que é o secretário de Cultura. O partido tinha duas alternativas de candidatura própria, com o deputado estadual Zé Inácio e o ex-presidente da OAB Maranhão, Mário Macieira. Após o partido optar pela tese de coligação, os dois tiveram discursos parecidos de respeitar a decisão da maioria dos delegados da legenda. A candidatura que o partido definir, que deve aliançar, eu estou preparado e disposto a entrar na campanha. O que o partido decidir, nós apoiaremos. O PT tem até o dia 5 de agosto para formalizar a coligação com o PDT. Essa é a data limite estipulada pelo TRE para a realização das convenções partidárias.